boas-vindas às ondas e a sua própria flotilha. Aqui você pode desbloquear desafios e comprar o passe de batalha para recrutar essa equipe inafundável de náufragos. Esse passageiro é o Mião. Ah, eles crescem tão rápido. Eu convidei o Aquaman, ele disse sim. Pedi para vestir uma camisa, ele disse não. E também tem a Jules, mestra da engenharia, e suas criações incríveis. Explore a flotilha para conhecer os membros da tripulação. E mais, confira um manda-chuva. Com o passe de batalha, você pode criar o seu. E no fim da temporada, ele será exclusivamente seu. Ao longo da sua aventura, haverá novas áreas para explorar, novas formas de se locomover e novas surpresas quentes. Cuidado! Então, compre o passe de batalha e desbloqueie sua equipe de náufragos, crie seu manda-chuva personalizado, obtenha 1.500 V-Bucks e mais! E aí, tá esperando o quê, brother? Mergulha nessa!